Eu vou chamar, não vou chamar Maria, dizer, vou dar um peito que eu vou visitar. Boa noite a todos. Eu cumprimento os irmãos com a paz do Senhor Jesus. Amém? Amém. Vamos dar escuta nesta noite com uma oração, para que vocês cubram as suas cabeças, para nós orarmos. Pai querido, aqui estamos mais uma vez, Senhor, diante da tua presença. Neste momento, Senhor, para te adorar, Pai. Que possamos te adorar em espírito e em verdade. Abençoa, Senhor, aqueles que chegaram, aqueles que ainda vão vir. Abençoa, Senhor, a vida de cada um que te sinta aqui nesta noite, Senhor. Que, Senhor, a tua palavra venha falar aos corações. E eu te peço essas bênçãos em nome do teu filho amado Jesus. Amém? Amém. Eu peço para você abrir suas Bíblias. No livro dos Salmos. Capítulo 1. Salmo de número 1. E os versos de 1 até o 6. Salmo 1, de 1 a 6. Que diz assim: bem-aventurado o homem que não anda no conselho dos ímpios, não se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes, o seu prazer está na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Ele é como árvore plantada junto à corrente de águas, que no devido tempo dá o seu fruto, e cuja folhagem não murcha. E tudo quanto ele faz será bem sucedido. Os ímpios não são assim, são, porém, como a palha que o vento dispersa. Por isso, os perversos não prevalecerão no juízo, nem os pecadores na congregação do justo. Pois o Senhor conhece o caminho do justo, mas o caminho dos ímpios perecerá. Amém? Obrigado, Senhor, por esta palavra que tu nos deste nesta noite, Senhor. Que ela venha falar aos nossos corações. Abençoa cada um, meu Pai. Abençoa, Senhor, para que possa, Senhor, ouvir a tua palavra e guardar. Amém. Vamos louvar o número 14 do nosso cenário. Grandioso és tu. Número 14. Senhor meu Deus, quando eu maravilhado contemplo a tua imensa criação, a terra e o mar e o céu todo estrelado, me vem falar da tua perfeição. Então minha alma canta assim, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Então minha alma canta assim, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Quando as estrelas estão de mim distantes, vejo a brilhar com vívido esplendor. Relembro, ó Deus, as glórias cintilantes que meu Jesus deixou por meu amor. Então minha alma canta a Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Então minha alma canta a ti, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu.
as florestas murmurando ao vento, e ao ver que tu plantaste cada pé, recordo a cruz, o lenho tão cruento, e no teu filho afirma minha fé. Então minha alma canta-te, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Então minha alma canta-te, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. E quando penso que tu não poupaste teu filho amado por amor de mim, meu coração que nele tu ganhaste transborda, Pai, de amor que não tem fim. Então minha alma canta-te, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Então minha alma canta-te, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. E quando Cristo amado meu voltando vier dos céus o povo seu buscar, no lar eterno quero jubilando a tua santa face contemplar. Então minha alma canta-te, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Então minha alma canta-te, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Amém. Amém. Ainda vamos louvar o 19. O pendão real. O pendão real vos entregou o rei a vós, soldados seus, corajosos, pois em tudo defendei, marchando para os céus com valor, sem temor. Por Cristo prontos a sofrer, bem alguém o seu perdão, firme sempre até morrer. Esformado já os negros batalhões do grande usurpador, declarai-vos hoje bravos campeões, avante sem temor, com valor, sem temor, por Cristo prontos a sofrer. Bem alto erguei o seu perdão, firme sempre até morrer. Quem receio sente seu coração e fraco se mostra, não receberá o eterno galardão que Cristo tem pra dar. Com valor, sem temor, por Cristo prontos a sofrer, bem alto erguei o seu perdão, firme sempre até morrer. Pois sejamos todos a Jesus leais e a seu real pendão,
pois que na batalha sempre são fiéis, com ele reinarão, com valor, sem temor, por Cristo prontos a sofrer, bem alto erguei o seu finalzinho, vamos louvar ainda o 84. Segurança bendita. Todos louvando para a glória do Senhor, né? Amém. 84. Que segurança sou de Jesus, por ele agora vivo na luz, verdadeiro a mim me tornou, pelo seu sangue me salvou. Canta minha alma, canta o Senhor, as maravilhas do seu amor. Inteiramente me submeti, oh, que transporte e gozo eu senti, dos céus descendo, tenho na cruz, graça inefável por meu Jesus. Canta minha alma, canta o Senhor, as maravilhas do seu amor. Canta minha alma, canta Jesus, por ele vives hoje na luz. Sempre submisso quero viver, sua vontade sempre fazer, rejubilando a todos contar, que meu Jesus me veio salvar. Canta minha alma, canta o Senhor, as maravilhas do seu amor. Canta minha alma, canta Jesus, por ele vives hoje na luz. Canta minha alma, canta Jesus, por ele vives hoje na luz. Amém. Amém. Glória a Deus. Eu convido as irmãs para vir louvar mais eu aqui. Irmã Jeane, irmã Ubira, irmã Zefinha. Juntas. Juntas comigo. Amém. Vamos procurar um bem. Pode trazer o Inácio, viu? Trava, irmã. E com esse louvor, vamos contribuir? Amém. Quem trouxe a oferta, né, o dízimo? Os irmãos coloquem aqui, por favor, viu? As irmãs viram, por favor? Aqui, Jefina, né? Claro, esqueci aqui, desculpe. Amém, Zefinha. Glória a Deus. Beijo. Vá, tia Jefina. Vá louvar o Senhor. Vai, irmã. Vai, Jeane. Vai, Jeane. Vem, irmã Jeane. Vai, Jeane. É o número 4. Cadê o... Empresta um aqui para a irmã Zefinha. Vai, Jeane. Eu quatro. Oh, cabeça para baixo. Então, vamos louvar aqui, né? Junto com as irmãs. Também, né? Um louvor para... Honra e glória do nome de Jesus. As auxiliadoras do Brasil. Do agudo. Glória a Deus. Oh, glória. Nome precioso. Esse é bom. É bom esse. Leva tu contigo o nome de Jesus, o Salvador. Este nome dá conforto.
hoje e sempre onde for. Nome bom, doce a fé, esperança do porvir. Nome bom, doce a fé, esperança do porvir. Santo nome incomparável tem Jesus, o amado teu, Rei dos reis, Senhor eterno, Deus na terra, Deus no céu. Nome bom, doce a fé, esperança do porvir. Nome bom, doce a fé, esperança do porvir. Este nome leva sempre para bem te defender. Ele é arma ao teu alcance quando o mal te aparecer. Nome bom, doce a fé, esperança do porvir. Nome bom, doce a fé, esperança do porvir. Oh, que nome precioso, gozo traz ao coração. Com o Pai agora temos, pois Jesus é o perdão. Nome bom, doce a fé, esperança do porvir. Nome bom, doce a fé, esperança do porvir. Amém? Amém. Glória a Deus. Assim agradecemos a oportunidade, né? Das irmãs, né? Que possamos, né, louvar com alegria para o Senhor Jesus. Vamos fazer uma oração, agradecendo ao Senhor por esse momento de louvor, né, que o Senhor nos concedeu, e também pelas contribuições, né, que o Senhor venha abençoar cada irmão. Amém. Pai, te agradecemos, Senhor, por esse momento, Senhor, de louvor, Senhor, que ofertamos a Ti, meu Pai. Que Tu venha, Senhor, abençoar cada vida, Senhor, aqui presente. Que Tu receba, Senhor, nosso louvor, Senhor, com um cheiro suave. Abençoe também, Senhor, os Teus filhos que contribuíram, Senhor, aqueles que não puderam. Abençoe cada vida, Senhor. É supra a necessidade de cada um, Senhor, porque Tu és o dono do ouro da prata. Abre, Senhor, a porta de trabalho, Senhor. Manda o necessário para cada um dos Teus filhos. E abençoe, Senhor, cada um, Senhor. Abençoe quem contribuiu, Senhor. Porque Tu sabes, Senhor, que aquele que contribui com alegria, Senhor, é para a Tua obra. Amém? Eu também convido o nosso pastor para trazer a palavra nesta noite. Graça e paz aos irmãos. Vamos trazer um louvor aqui também. Em seguida, a gente vai para a ministração da palavra do Senhor nesta noite. Thank you.
viesse à terra para que eu pudesse te ver. Tua beleza me leva a adorar-te. Quero contigo viver. Vim para adorar-te. Vim para adorar-te. Vim para prostrar-me. Vim para dizer que és meu Deus. És totalmente amável, totalmente digno, tão maravilhoso para mim. Eterno Rei, exaltado nas alturas, glorioso nos céus. Eu te vieste à terra que criaste, por amor pobre se fez. Vim para adorar-te. Saberei, irmãos.
o preço dos meus pecados lá na cruz. A Bíblia diz que foi pago um alto preço. E esse preço foi pago no sacrifício de Jesus Cristo na cruz. Nunca saberei o preço dos meus pecados lá na cruz. Eu nunca saberei o preço dos meus pecados lá na cruz. Amém. Glória a Deus, irmãos. Foi pago um alto preço na cruz. A Bíblia diz, Deus nos amou de tal maneira, Deus amou de tal maneira que deu seu filho, seu único filho, seu filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. O desejo de Deus é que você seja dado ao seu filho Jesus Cristo. Amém? Amém. Vamos abrir aí a palavra do Senhor no livro de Colossenses, está no Novo Testamento. Você vai passando aí Mateus, Marcos, Lucas e João, os quatro evangelhos. Vem o livro histórico de Atos e aí você vai seguindo adiante. Atos, Romanos. Estão encontrando? 1 Coríntios, 2 Coríntios. Gálatas, Efésios, Filipenses. Depois de Filipenses, você encontra Colossenses. Colossenses, capítulo 1, versículo 13 ao 15. Ok, som. Colossenses, capítulo 1, versículo 13 ao 15. Som. Amém? Mesmo sentados, com reverência ao Deus da palavra, com reverência à sua palavra, leamos a palavra do Senhor. Colossenses capítulo 1, versículo 13 ao 15. A mensagem de hoje tem como tema Cristo, nossa redenção. Cristo, nossa redenção. Vamos repetir o nome da mensagem? Cristo, nossa redenção. De novo. Cristo, nossa redenção. Amém. Colossenses 1, do 13 ao 15, diz assim. Ele nos libertou do império das trevas e nos transportou para o reino do Filho do seu amor, no qual temos a redenção, a remissão dos pecados. Este é a imagem de Deus invisível, o primogênito, o primeiro de toda a criação. Amém? Oremos. Pai amado, querido Deus, obrigado porque o Senhor enviou teu filho, Senhor, para que se a gente crescemos, ó Senhor, seria o plano de salvação, Senhor, pois a tua palavra diz que todos nós pecamos, estamos afastados, ó Senhor, do Senhor. Nós não buscamos o Senhor como deveríamos buscar, temos, ó Senhor, a natureza caída, pecaminosa, depravada, estávamos, ó Senhor, no reino das trevas, mas a tua palavra diz que em Cristo Jesus somos transportados. Em Cristo Jesus somos libertos, somos transportados. Cristo que pelo seu sangue nos redimiu e nos perdoou. E louvamos ao Pai amado teu santo nome por isso. Ó Senhor, nos ensina nesta noite mais uma vez a tua palavra. Abençoa, Senhor, esta comunidade abençoada. E assim já te oramos e pedimos em nome de Jesus. Amém. Meus irmãos, como eu disse a você, o tema da nossa mensagem é Cristo, nossa redenção. Isso lembra muito também do texto do tema da nossa festividade. Quem lembra do tema da nossa festividade aqui de Cita Gula? O tema foi somente Cristo.
Isso nos lembra muito. Cristo fez uma excelente obra, né? Cristo, ele é a excelência da pessoa, né? E a excelência da sua obra, né? Cristo fez algo por nós, a qual podemos dizer, como disse o louvor, eu nunca saberei o preço que foi pago, porque foi pago um alto preço, né? Mas a palavra do Senhor nos mostra que Cristo é nossa redenção e somente Cristo. Porque, meus irmãos, eu quero dizer a você, a base ainda de introdução, de que há um problema em nós. Há um problema no ser humano e esse problema é o pecado. E para você confirmar isso com as Escrituras, se você tiver com a Bíblia aberta, você deixa marcado aí no texto de Colossenses, que eu vou convidar você a ler outros textos, tá certo? Então, você está aí em Colossenses, tente marcar aí o texto, coloca uma folhinha, alguma coisa aí dentro, né? E você agora procure, volte um pouquinho aí para Romanos. Você está em Colossenses, é só voltar alguns livros, Efésios, Gálatas. Aí você volta aí e chega no livro de Romanos. Romanos capítulo 3. Romanos capítulo 3, para confirmar que há um problema em nós, há um problema no ser humano. E esse problema é o pecado. Romanos capítulo 3, diz assim a palavra do Senhor, a partir do versículo 9. Romanos 3, versículo 9. Que se conclui? Temos nós qualquer vantagem? Será que nós temos alguma vantagem? E o texto diz, não, de forma nenhuma, pois já temos demonstrado que todos, a Bíblia diz todos, tanto judeus como gregos, estão debaixo do pecado. Todos nós estamos debaixo do pecado. Davi disse que a sua mãe já o concebeu em pecado. Às vezes a gente olha para uma criança e a gente diz que a criança é muito pura, que a criança não tem pecado. Mas não é isso que diz as Escrituras. A Escritura diz que todos nós estamos debaixo do pecado. Todos nós estamos debaixo do pecado. É por isso que às vezes nas crianças a gente vê aquela dificuldade de obedecer. Parece que a criança é do contra, né? A gente pede uma coisa, ele só quer fazer outra, né? E muitas outras coisas em relação à desobediência, a maus comportamentos. Isso tudo vem de uma natureza caída. Por isso que às vezes encontramos patrões que não querem pagar bem, né? Querem maltratar os funcionários. Por isso que às vezes encontramos funcionários que não querem honrar os patrões, nos abençoar, não quer pagar em dia, não quer pagar certo. Não é que porque no trabalho a gente encontra um funcionário que está roubando o patrão, isso não quer dizer que o trabalho não é uma bênção. O emprego é uma bênção. Deus, quando colocou Adão e Eva no jardim do Éden, já colocou os dois ali para guardar e cultivar o jardim. O emprego é uma bênção, né? Eu já vi algumas pessoas dizendo assim, meu Deus, chegou a segunda-feira, eu vou ter que trabalhar, né? Mas aí um certo pastor postando isso no Facebook, aí ele disse, imagina aqueles que estão todo dia saindo de casa atrás de um emprego. Então, o emprego é realmente uma bênção. Agora, devido ao pecado, devido à natureza do pecado, temos filhos desobedientes, temos homens desobedientes a Deus, temos homens e mulheres que às vezes procuram mais as coisas do mundo que as coisas de Deus. Procura mais uma festa do que um culto. Né? Basta fazer uma festa para a gente ver. Né? Como é que eu posso dizer? Uma cantoria ou uma cantada de viola, alguma coisa desse tipo, que passa às vezes no WhatsApp. Eu já cheguei a ouvir. Onde diz que se a gente convida as pessoas para um culto, não vai ninguém. Mas se a gente for uma festa na praça, não precisa convidar ninguém, que tem mais de 200 pessoas já lá. Então essa é a nossa natureza. É a natureza que Paulo disse que aquilo que ele queria fazer, não fazia. Aquilo que era para fazer, não fazia. Né? Aquilo que não era para fazer, fazia. Né? Então é assim a nossa natureza pecaminosa. E é a natureza que muitas vezes homem e mulher estão dentro do mesmo lar e não conseguem se entender. Né?
É a natureza que está ali, os pais na presença dos filhos, mas não temos filhos convertidos aos pais, nem pais convertidos aos filhos. Então é a nossa natureza pecaminosa. A Bíblia diz que todos nós estamos debaixo do pecado, sem exceção, irmãos. Sem exceção. Eu não saio dessa exceção, eu não entro em exceção, você não entra em exceção. Fulano porque tem dinheiro, fulano porque é bonito, fulano porque é pobre, ou fulano porque dá lençol aos pobres, ou porque dá cesta básica aos pobres, todos estão debaixo da condição do pecado. Todos estão debaixo do pecado. Versículo 10. Como está escrito, não há justo nenhum sequer. Veja o que, é que a Bíblia diz. A gente que muitas vezes dizemos, eu tenho um coração bom. Né? Às vezes a gente diz isso, eu tenho um coração bom. Fulano tem um coração bom. E às vezes até dizemos assim, oxe, fulano era bom demais, ele vai para o céu. Mas a Bíblia diz que não há um justo, não há um sequer. Não há, versículo 11, não há quem entenda a Deus, não há quem busque a Deus, todos se extraviaram, a uma se fizeram inúteis, não há quem faça o bem, não há um sequer. Veja o versículo 23, no mesmo capítulo 3, Romanos 3, 23. Um versículo muito conhecido. Pois todos pecaram e carecem da glória de Deus. Então a gente vê aqui, meus irmãos, que estamos aflitos. Todos nós temos essa natureza pecaminosa. Só queremos fazer o que não agrada a Deus. Só queremos fazer o que é errado. Só queremos fazer aquilo que alimenta a nossa carne, que alimenta o nosso prazer. Né? É por isso que às vezes a gente vê um candidato a vereador matando o outro. Ou falando mal do outro. É porque cada um quer pensar em si mesmo, né? E temos essa natureza pecaminosa. Então, já foi dito aqui nesta noite que temos um problema. E o problema do ser humano é o pecado. Não tem como fugir de dizer que não está debaixo desse problema. A Bíblia diz que todos estão debaixo do pecado. E ninguém pode resolver por si mesmo, irmãos. Aí também é outro problema, porque estamos debaixo do pecado e não podemos sair dele sozinhos. Não podemos resolver isso sozinho. Você já viu alguém que fuma dizer, eu vou deixar de fumar e de repente ele até chorar e depois você vê ele fumando? Você já viu alguém que bebe e de repente ele dizer, eu vou deixar de beber e de repente está bebendo de novo? Você já viu alguém que se prostitui ou adultera, ou trai sua esposa... E ele até chora, ele até se arrepende, diz que se pudesse cavava uma cova e pulava dentro, mas um, dois dias, três dias depois ele está fazendo a mesma coisa. Porque a Bíblia diz que somos escravos do pecado. Estamos debaixo do pecado e pior ainda, estamos como escravos. Não conseguimos sair por nós mesmos. E a proclamação... De todo cristão, através dos séculos, através de toda a história do cristianismo, é que Deus nos deu a solução. Amém, irmãos? Amém. Deus nos deu a solução de sairmos dessa condição. Porque se não saímos, se a gente não saísse dessa condição, eu convido você a ler outros textos. Romanos, você está em Romanos capítulo 4, 3, eu acho que você não fechou a Bíblia. Veja aí, Romanos. Capítulo 5, versículo 12. Romanos, capítulo 5, versículo 12. O texto diz, portanto, assim como um só homem entrou o pecado no mundo, quem foi esse homem? Que um só homem entrou o pecado no mundo, quem foi? Quem foi que desobedeceu? Adão. Só que esse pecado entrou também no mundo, entrou também nós, estamos debaixo desse pecado, certo? É o pecado que chamamos de pecado original, fora os pecados que você já cometeu até hoje. Portanto, assim como por um só homem entrou o pecado no mundo, e pelo pecado a morte, ou seja, pelo pecado entrou também a morte, essa morte é dois tipos de morte, tanto física como espiritual. Quando Adão peca no jardim do Éden, desobedecendo a Deus, que Deus disse, olha, de toda árvore vocês podem comer, menos daquela, e ele desobedece, a Bíblia diz que Deus tirou os dois do Jardim do Éden. Foram lançados para fora do Jardim do Éden. Isso significa que foram lançados para fora da presença de Deus. E aí o pecado caiu em cima de toda a humanidade.
E veio a primeira morte. Qual foi a primeira morte? A morte espiritual. O homem estava vivo na presença de Deus, em comunhão com Deus. Não havia nenhum problema, não havia nenhum tipo de morte. Mas o homem pecou e o Senhor disse, se eles comessem, eles morreriam. Então veio o pecado espiritual, que é o afastamento de Deus. E também veio o pecado, veio também a morte espiritual e também veio a morte física. Porque agora Adão e Eva também ia passar a ficar velhos, como nós. Cabelinhos brancos começa a aparecer. E aí a velhice e depois a morte. Isso tudo é consequência do pecado, da desobediência do ser humano que caiu sobre todo mundo. Todo mundo e nós agora estamos todos debaixo desse pecado. E a Bíblia diz, ó, assim também a morte passou a todos os homens. Veja, assim como passou por Adão, passou também a todos nós. A Bíblia diz que nós estamos mortos nos nossos delitos e pecados. Estamos vivendo, estamos casando, estamos fazendo aniversário, estamos cultuando, mas a Bíblia diz que estamos mortos. Né? Cultuando não, porque cultua o Senhor quando a gente já é alcançado pelo Senhor. Quando Ele nos dá vida. Mas a Bíblia diz que nós estamos mortos, estamos andando, festejando, comemorando, mas mortos, mortos espiritualmente, afastados de Deus, e o nosso corpo cada dia mais entrando em corrupção. Né? E diz o texto, porque todos pecaram. Continue aí na leitura, Romanos 6, versículo 23. Romanos 6, versículo 23. Versículo 23 diz, porque o salário do pecado é a morte. Veja, todos nós estamos debaixo dessa condição do pecado, todos nós estamos debaixo do pecado, desde o primeiro homem, agora também caiu sobre nós, e o nosso salário agora é a morte. Já estamos mortos fisicamente, e estamos debaixo da ira de Deus. O que é debaixo da ira de Deus? É longe da presença de Deus. Só que o mesmo versículo também nos dá agora uma esperança. É como eu disse a vocês, que Deus providenciou a solução em Cristo Jesus. Amém? Romanos 6:23 diz que o salário do pecado é a morte. Mas, quando diz esse mas, é porque abriu agora uma oportunidade a qual nós devemos nos alegrar. Surgiu uma solução, uma esperança para o homem que estava perdido, morto em seus delitos e pecados. Para o homem que quer fazer o bem e não consegue fazer. Para o homem que era escravo do pecado, mas que agora ele pode se tornar livre do pecado. Romanos 6:23 diz, mas o dom gratuito de quem? De Deus, porque vem de Deus. Como eu disse, foi Deus que arrumou essa solução. Deus que enviou essa solução para nós, né? Porque o salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito de Deus é o quê? É a vida eterna. Em quem? Em Cristo Jesus, nosso Senhor. Pronto. Então, Deus tem uma solução para esse problema, e essa solução é Cristo Jesus. Se nós cremos no seu Filho, como ele diz, Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, não continue no estado de debaixo do pecado, não continue morrendo espiritualmente, morto espiritualmente, né? Não sofra a segunda morte, que é a ira de Deus, que é ser lançado no inferno, mas que tenha a vida eterna, e essa vida eterna agora é por meio de Cristo Jesus. Volte um pouquinho para Romanos capítulo 5, versículo 1. Romanos 5, capítulo 1, diz, justificados, pois, mediante o quê? A fé. Temos o quê? Paz com Deus, porque a gente não tinha. Estávamos debaixo do pecado. Mas agora, justificados mediante a fé, ou seja, se você colocou a fé em Jesus, se você entregou sua vida a Jesus, a Bíblia diz que agora você está justificado e agora você tem paz com Deus. Você deixou de ser um afastado de Deus, um inimigo de Deus e passa agora a ter Deus. Você deixou de ser um morto
espiritualmente e agora passou a ter vida. E você agora tem a promessa que ainda que você morra, viverá. Veja, irmãos, quantas promessas. Ele diz que isso é mediante a fé. Temos paz com Deus e, mais uma vez, por meio de quem? Do nosso Senhor Jesus Cristo. E agora eu convido você a voltar para o texto de Colossenses e veja o que Cristo fez por nós. Você vai para frente, né? Você voltou para Romanos. Segue um pouquinho para frente até Colossenses. Colossenses capítulo 1, do 13 ao 15. Em primeiro lugar, Cristo nos libertou. Se você entregou a vida a Jesus, ou se você quer fazer isso nessa noite, Cristo nos libertou. Amém? Veja aí, versículo 13. Colossenses 1, 13. Ele nos libertou. Cristo nos libertou, irmãos. A culpa original, o pecado original que o ser humano carregava desde a queda, o aprisionava e o levava à condenação. Quando a gente não entrega a vida a Jesus, quando o Senhor Jesus ainda não nos libertou, estamos ainda debaixo do pecado e caminhando para a condenação que é eterna. Onde a Bíblia diz que o fogo nunca se apaga e o verme nunca morre. É ranger de dente, é sofrimento eterno. É o lugar que a Bíblia chama de inferno. Mas Cristo nos libertou. Cristo, ele tem vida para nos dar. Cristo, ele nos libertou. O diabo tinha o poder da morte eterna, que seria o destino final de cada criatura caída da terra. Mas Cristo nos libertou. Cristo venceu a morte. A morte foi tragada pela vitória de Cristo. Você pode dar uma lida nesse texto comigo, 1 Coríntios. Você está em Colossenses, não é isso? Volta um pouquinho. 1 Coríntios, capítulo 15. 1 Coríntios, capítulo 15, versículo 54 ao 58. Primeira Coríntios, capítulo 15, 54 ao 58. Veja o que é que diz a palavra do Senhor. E quando este corpo corruptível... Veja que o nosso corpo, quem está debaixo do pecado, tem um corpo corruptível, que se corrompe. Mas quando Cristo nos dá vida, esse corpo se reveste de quê? De incorruptibilidade. E o que é mortal se reveste de imortalidade. Então se cumprirá a palavra que está escrito: tragada foi a morte pela vitória. E o versículo 55 diz: onde está, ó morte, a tua vitória? Onde está a morte, a tua vitória? Porque Cristo venceu a morte. Porque Cristo nos libertou. E ele é aquele que diz que ainda que a gente morra, a gente viverá. Cristo é aquele que diz que nós, se nós já estamos na palma da sua mão, ninguém mais arrebata. Cristo é aquele que diz que se nós formos até a ele, de modo nenhum seremos lançados fora. Não teremos também nem sede nem fome, porque ele nos saciará. Né? E ele diz aqui: onde está, ó morte, a tua vitória? Onde está, ó morte, o teu aguilhão? O aguilhão da morte é o pecado, e a força do pecado é a lei. Versículo 57. Graças a Deus que nos dá a vitória por intermédio de quem? De nosso Senhor Jesus Cristo. Portanto, meus amados irmãos, sedes firmes, inabaláveis e sempre abundantes na obra do Senhor, sabendo que no Senhor o vosso trabalho não é vão. Glória a Deus, irmãos, pelas ricas promessas do Senhor. Glória a Deus, irmãos, porque nós estávamos debaixo da condenação eterna, debaixo do pecado, e o pecado agora, o salário é a morte. Mas Cristo venceu, tragada foi a morte pela vitória. Cristo nos dá vida. O pecado tinha como resultado o salário, né? Como já lemos em Romanos 6, 23.
Mas, irmãos, Deus, em sua graça, pelo sacrifício de Jesus, ele liberta o ser humano do poder das trevas. Esse é um trabalho, irmãos, que só é de Deus. É um trabalho que inicia em Deus e termina em Deus. Esta libertação, meus irmãos, só pode também ser reconhecida como efetiva no ser humano quando a sua vida é uma vida de discípulo. Então veja só, estávamos debaixo do pecado, estávamos condenados, caminhando para a condenação. O nosso salário é a morte, porque o salário do pecado é a morte. E Deus envia seu filho como solução. E o seu filho nos liberta. E, meus irmãos, às vezes quando a gente vai evangelizar, quando a gente vai perguntar, você já entregou a vida a Jesus? Aí tem pessoas que dizem, não, mas eu vou deixar para quarta-feira que vem. Alguns dizem, não, mas eu vou deixar para depois. Alguns dizem, não, mas eu vou tentar deixar primeiro o meu pecado. Eu vou fazer outras coisas aí, resolver umas coisas na minha vida. E não esquece que nós somos escravos do pecado. Somos escravos do pecado, não buscamos a Deus, não somos justos, somos pecadores caminhando para a condenação. E Jesus é o único que pode nos libertar. Nós não nos libertamos sozinhos. Quero dizer a você, se você acha que vai sair desse pecado sozinho, você não sai. Se você acha que vai abandonar seus pecados sozinho, você não vai. Até que Cristo te liberte. Jesus disse que sem ele nada podemos fazer. E eu quero dizer a você que às vezes as pessoas dizem, não, mas eu já tenho Cristo. Não, mas eu já tenho Jesus, mas eu já aceitei desde pequenininho. Será que está liberto mesmo? Será que seu dia a dia mostra isso, que ele está liberto? Será que ele consegue dizer não aos pecados com a graça do Senhor? Será que ele realmente está liberto? E uma prova de que a gente foi liberto, irmãos, é de que nós amamos a palavra do Senhor, é de que nós somos verdadeiramente os seus discípulos. Veja aí, João, capítulo 8. Você está em 1 Coríntios, precisa voltar um pouquinho. Volte para o quarto evangelho, João, capítulo 8, versículo 30 a 35. João capítulo 8, versículo 30 ao 33. Amém? Diz assim, ó. Dita estas coisas, muito creram nele. O evangelho foi pregado, Jesus anunciou. E diz o versículo 30 que quando ele disse essas coisas, muito creram nele. Muitos creram nele. Versículo 31. Disse, pois, Jesus aos judeus que haviam crido nele. Jesus diz àqueles que haviam crido nele. Você creu mesmo em Jesus Cristo? Você já entregou mesmo a vida a ele? Aí o que é que diz o texto? Se vós permaneceres na minha palavra, sois verdadeiramente meus discípulos. Uma prova que você realmente entregou a vida a Jesus é que você mostra no seu dia a dia que você é realmente discípulo de Jesus. Você mostra no seu dia a dia que você realmente ama essa palavra. Que você busca o Senhor porque antes você não buscava. Que agora você quer ser o esposo que você não era para sua esposa. Que agora você quer ser a esposa para o seu esposo que você não era. Que agora você quer ser o filho que você não era para os seus pais. E agora você tem seu coração alcançado pelo Senhor, liberto, livre. Não está mais escravizado do pecado, é uma nova natureza. Quando isso acontece em nossas vidas, irmãos, não é uma parede que tinha defeito e foi consertada, não. É uma nova parede que foi feita. É uma nova vida em Cristo Jesus. Você já olhou para alguém e já disse assim, meu Deus, quanta mudança.
Você já olhou para alguém que buscou o Senhor e você disse, meu Deus, quanta mudança. Meu Deus, quanta transformação. Ou quem sabe até na sua vida mesmo. Você já olhou? Quem sabe é porque o Senhor já te libertou. O Senhor já alcançou a sua vida ou já alcançou a vida dessa pessoa. E isso só acontece, meus irmãos. Isso só inicia em Deus e isso termina em Deus. Isso é através de Deus, Deus enviando o seu Filho. E Deus nos alcança e nos dá o seu Filho. E agora amamos o Senhor, agora buscamos ao Senhor, somos nova criatura. Deixamos de ser criatura e passamos a ser filhos de Deus. Somos libertos do pecado. Tem pessoas que dizem assim, eu sou livre. Mas o livre que essas pessoas dizem é livre para beber, é livre para fumar, é livre para se prostituir. Mas vê se eles conseguem deixar. Então eles não são livres, eles são escravos. Livre, irmãos, é quando a gente é escravo e agora somos libertos. E agora conseguimos, pela graça do Senhor, dizer não a muitas coisas. Amém? Amém. Uma outra coisa que Cristo fez nessa libertação, nessa salvação, nesse plano de Deus, uma outra coisa que Cristo fez em nosso favor, não foi só nos libertar, mas foi também nos transportar. Veja aí versículo 3 ainda de Colossenses. Não sei se você marcou aí o livro de Colossenses. Se você marcou, por favor, volta aí a Colossenses. Colossenses capítulo 1, versículo 13, parte B. A parte A diz que ele nos libertou. Vamos ver o que, que ele ainda fez. Ele nos libertou do império das trevas. Veja, olha de onde ele nos libertou, do império das trevas. O negócio estava bom, não. Você pensava que estava bom, mas não estava bom. E se você ainda está nas trevas, o negócio ainda não está bom também, viu? Entregue sua vida ao Senhor. Faça isso nessa noite. Então ele diz, olha, ele nos libertou do império das trevas. Olha a segunda coisa que ele nos fez. E nos transportou para o reino do Filho do seu amor. Veja, Cristo nos tira das trevas e nos traz para o reino do Filho do seu amor. Ele nos transporta. E o verbo transportar aqui era usado para descrever a deportação de pessoas de um país para outro. É sair das trevas, meus irmãos, e vir para a luz. É sair da condição de condenado, debaixo do pecado, para a condição de salvo, de vida eterna. É sair da condição de ir para um lugar onde o fogo nunca se apaga e o verme nunca morre, para ir para um lugar agora de consolo, o seio de Abraão. Lugar de consolo, consolo eterno. Sabe o que, é que a Bíblia diz, irmãos, quando a gente chegar lá? Diz que vai enxugar todas as nossas lágrimas. Você não tem chorado aqui? Quem sabe você tem chorado por conta da pandemia, medo. Quem sabe você tem chorado com problemas em casa. Quem sabe você tem chorado por causa da enfermidade, por causa da doença, por causa da falta de dinheiro, falta de recursos. Quem sabe você tem chorado por tantas outras coisas. Parentes que têm falecido, né? Mas ele diz que lá vai enxugar todas as nossas lágrimas. Lá não vamos mais estar combatendo contra o pecado. Lá não vamos estar mais sofrendo as consequências do pecado. Nós estamos libertos e estamos transportados das trevas para o reino do Filho do seu amor. A vida eterna. Lugar de luz. Lugar onde agora podemos dar testemunho bons. Lugar onde agora podemos ser sal e luz dessa terra. E Paulo mostra também aqui que Deus em Cristo transporta os dele das trevas espirituais, não para ficarem vagando, mas para um reino de luz e amor. É um tirar de um caminho sem destino certo para um caminho no reino. Para um caminho certo, para um caminho de luz, para um caminho de eternidade com Deus. Irmãos, isso é maravilhoso. É a gente cantar nessa noite, vim para adorar, vim para prostrar-me, vim para dizer que tu és Deus. É para dizer nessa noite, obrigado, Senhor.
quão grande amor o Senhor teve conosco, enviar teu filho para nos libertar das trevas, da escravidão, do pecado, a qual a gente era escravo. A Bíblia diz, irmãos, que quando somos escravos do pecado, andamos segundo o curso do mundo. A Bíblia diz que quando somos escravos do pecado, andamos segundo a vontade de Satanás. E somos, por natureza, filhos da ira de Deus. É muito forte isso, mas é o que diz a Bíblia. Efésios capítulo 2. Mas quando ele nos dá a vida, a Bíblia diz que somos transportados do reino das trevas para o reino do Filho do seu amor. É a nova vida, irmãos. É o morto que está na pedra e que o povo diz não tem mais solução porque já está na pedra. Você já escutou essa notícia? Fulano está na pedra. Não é quando está morto? E quando o caso não tem mais jeito? Pronto. A gente estava na pedra. Mas Cristo nos dá a vida. A gente sai da pedra. A gente sai da condição de mortos. E passa a ter vida em Jesus Cristo. Passa a habitar em nós o seu Espírito Santo, onde a Bíblia diz que o que habita em nós é maior do que o que habita no mundo. Amém. Uma terceira coisa que Cristo ainda fez por nós, a obra de Cristo na cruz, versículo 14, parte A. Olha aí para a sua Bíblia. Sarinha. 14, versículo A, diz que, vou ler o 13 mais uma vez para você ir lembrando o que Cristo fez por nós. Ele nos libertou do império das trevas, não só nos libertou, mas diz o texto também que ele nos transportou para o reino do Filho do seu amor. Versículo 14, parte A, nos mostra uma terceira coisa que ele fez por nós, no qual temos a redenção. No qual temos a redenção. Eu quero ler aqui um texto com você. Efésios. Você está em Colossenses, é só voltar dois livros aí. Efésios, capítulo 1, versículo 7. Efésios, capítulo 1, versículo 7. Veja o que é que diz Efésios 1, 7. Vamos ler desde o versículo 3. Efésios 1, a partir do versículo 3, e aí a gente dá ênfase no 7. Bendito Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que nos tem abençoado com toda sorte de bênçãos espirituais nas regiões celestiais em Cristo. Essa é uma vida que agora saiu das trevas e está na luz. Então, bendito Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que nos abençoou, tem nos abençoado, com toda sorte de bênçãos espirituais nas regiões celestiais em Cristo. Eu quero dizer a você que às vezes as pessoas convidam você para vir a Cristo e ficam fazendo promessas de que sua vida vai mudar, você vai ganhar uma casa, você vai ganhar um carro. Você pode, Deus pode fazer tudo isso por você. Ele é quem empobrece, ele é quem enriquece, ele é quem dá a vida e é ele quem tira a vida. Ele pode fazer tudo por você, ele pode te dar muitas outras coisas. Mas eu quero dizer a você que a maior bênção que o Senhor nos dá é as bênçãos celestiais, é o perdão dos nossos pecados. É sairmos da condição de escravo para a condição de libertos. É sairmos das trevas para o reino do Filho do seu amor. E isso nos basta, é ter a vida eterna, é ter a salvação em Cristo Jesus. Versículo 4. Assim como nos escolheu nele antes da fundação do mundo, para sermos o quê? Ele nos escolheu para sermos o quê? Santos. Irrepreensíveis perante ele e em amor. Só tem como a gente ser santo e irrepreensível perante ele e em amor se tivermos também nessa luz. Se tivermos também em Cristo. Porque ele nos ajuda, irmãos, a caminhar. E podemos ter a fé do tamanho de um grãozinho de mostarda. Ele nos ajuda a caminhar. Versículo 5. Nos predestinou para ele para adoção de filhos. Está vendo? Somos adotados como filhos por meio de Jesus Cristo, segundo o beneplácito de sua vontade. Versículo 6.
para louvor da glória de sua graça, que ele nos concedeu gratuitamente no amado. Gratuitamente, irmãos. Versículo 7, aquele que eu queria ler no início, no qual temos o quê? A redenção. Foi isso que Colossenses falou, a terceira coisa que Cristo faz por nós, a redenção. E a sua redenção é pelo seu sangue, a remissão dos pecados, segundo a riqueza da sua graça. Segundo a riqueza da sua graça. Cristo, com sua rica graça, com seu imenso amor, ele nos alcançou, ele nos ama, ele quer nos dar vida. Isso é gratuito, irmãos. Isso é arrependendo, sabe, conhecendo que somos realmente pecadores, que estamos caminhando para a condenação eterna, mas que Deus nos amou e quer nos entregar o seu filho, nos deu o seu filho. Para se a gente crer nele, se você já creu, se você quiser crer nesta noite, é de graça, é gratuitamente. Para que você venha a ser liberto, para que você venha a ser transportado das trevas para a luz, liberto dos seus pecados. E para que o Senhor venha ali e redimir. A palavra redimir significa libertar um prisioneiro através do pagamento de um resgate. E você pode até perguntar, o Senhor estava devendo alguma coisa? Todos que estão debaixo da ira de Deus, todos que estão debaixo do pecado, devem. A Bíblia diz que pecamos contra quem? Deus. E o nosso Deus que é santo, esse pecado que pecamos contra ele precisa ser reparado. Por isso que estamos caminhando para a condenação e o salário dessa condenação é a morte. Mas Cristo, Cristo, ele paga esse resgate. Quem peca contra Deus e sua lei, quebra a lei de Deus. A justiça de Deus desprezada exige reparação. E essa reparação é a morte de quem descumpriu. Jesus morrendo na cruz, irmãos, paga o que cada um que crê nele, aceitando sua morte como resgate, devia à lei de Deus. O sacrifício dele, o sacrifício de Cristo, satisfaz a justiça de Deus. Aquilo que Deus ia cobrar de nós é pago em quem? Em Cristo, na cruz. Por isso que a Bíblia diz que ele se fez pecador em nosso lugar. A Bíblia diz que ele é o nosso substituto, porque quem deveria ir para lá era nós. Mas ele é o nosso substituto, ele paga esse resgate por nós, ele nos redime. E esse sacrifício satisfaz a justiça de Deus. Por último, depois de dizer a você, volta aí para Colossenses, depois de dizer a você que ele nos libertou, depois de dizer a você que ele nos transportou, ele nos libertou das trevas, nos transportou para o reino do Filho do seu amor, depois de, em terceiro lugar, dizer a você que ele temos nele a redenção, o capítulo 14, versículo 14, no final, parte B, diz que a remissão dos pecados. João Batista, quando olha para Jesus, diz, eis o Cordeiro de Deus, que tira o quê? Vocês conhecem. Que tira o quê? O pecado do mundo. Você quer ter o perdão dos seus pecados? Você quer ter sua redenção? Você quer ter sua libertação? Você quer ser transportado das trevas para a luz? Somente Cristo. Só Cristo faz isso por nós. Só em Cristo isso acontece em nossas vidas. Redenção e perdão andam sempre juntos. O termo traduzido por remissão aqui significa cancelar uma dívida. A nossa dívida é cancelada. Nossos pecados são perdoados. Cristo na cruz paga todas as nossas dívidas para com Deus e sua lei, para que não voltemos a ser presos e condenados. E Deus, satisfeito agora, só pode agir conosco com perdão e com graça. Por meio de quem? Do seu Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Notou, meus irmãos, que tudo acontece aqui, essas quatro coisas acontecem nele? O texto diz, ele nos libertou. O texto diz, ele nos transportou.
O texto diz que é nele a nossa redenção. E também é nele a remissão dos pecados. Você notou que tudo isso acontece em Cristo Jesus? Cristo, meus irmãos, é o que é a obra que Deus faz em nós por meio de Cristo. Ele nos liberta, Ele nos transporta, Ele nos redime e Ele nos perdoa. Nós não fazemos nada, apenas nos arrependemos, cremos nele e entregamos nossa vida a ele. Muitas vezes temos mensagens evangelísticas distorcidas, onde o centro é o ser humano. Mas vocês viram nessa noite que o centro é Cristo. E ele diz, sem mim nada podeis fazer. Sem mim nada podeis fazer, disse Jesus. Eu quero que você ore nesta noite, pedindo a Deus que essa mensagem do Evangelho entre em seu coração e na sua família. Gostaria que você estivesse pedindo também a Deus nessa noite, que Deus também lhe usasse, para você também anunciar essa mensagem para outros, que estão escravos do pecado, que estão nas trevas, que não estão redimidos e não estão perdoados, mas que Cristo Jesus faz essas quatro coisas. Ore também pedindo a Deus para que essa seja sempre também a mensagem desta congregação. Amém? Vamos orar nesta noite, baixe sua cabeça. Se você ainda não entregou sua vida ao Senhor, pense sobre isso nesta noite. Veja a condição que você está. Não é Eric que diz, é a Bíblia, a palavra de Deus que diz que você está nessa condição. E olhe para o amor que Deus tem de enviar seu filho para lhe salvar. E quando você diz não, quando você não entrega a vida ao Senhor, você não está abrindo espaço no seu coração para o Senhor. Como disse o pastor antes ali na mensagem. Quando dizemos não a Cristo, estamos dizendo que o seu sacrifício na cruz foi em vão. Não foi para me salvar, foi em vão. Mas ele nos liberta das trevas, nos transporta para o reino do Filho do seu amor. Ele nos redime e ele é o único que pode perdoar nossos pecados. Por isso a Bíblia diz, que ele diz em João 14, 6, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Eu tenho certeza que todos vocês, se eu mandasse assinar um papelzinho aí, se eu fizesse uma pergunta, você quer morar no céu? E tivesse um quadradinho sim, um quadradinho não, todos vocês iam marcar no sim. Todo mundo quer morar no céu. Mas esquece. A condição que você está e a condição que tem que ser feita para você morar no céu. Que é somente em Cristo Jesus. Ele é o caminho, irmãos. Isso não é religião. Sabe? Isso não é religião. Isso é maior do que qualquer outra bênção que você imaginar. Isso é uma decisão urgente, porque você não pode também esperar pelo seu esposo, pelo meu irmão, pela minha irmã. É uma decisão urgente. Estamos falando de algo onde você quer morar. Estamos falando de algo que, se você não decidir, você vai continuar debaixo do pecado, na condenação eterna e ser lançado no inferno quando Jesus vir. Mas Jesus está nessa noite te convidando. Arrependa-se, creia em Jesus e serás salvo. Vamos orar? Pai, queremos te orar, te agradecer, Senhor, por essa mensagem nessa noite. O Senhor que com teu rico amor, com tua imensa misericórdia, o Senhor teve misericórdia de nós, enviando teu filho, o Senhor teve amor. O Senhor teve compaixão. O Senhor teve um plano de salvação para nos salvar, Senhor. E esse plano, Senhor, a tua palavra diz que é no teu Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. A tua palavra diz que se cremos, não iremos perecer, mas receberemos do Senhor a vida eterna. A tua palavra diz que é o Senhor que nos tira dessa condição, desse pecado original, dessa condição de debaixo, Senhor, do pecado que herdamos desde Adão, Senhor.
A tua palavra diz, ó Senhor, de que do jeito que entrou o pecado em Adão, o salário do pecado é a morte. A tua palavra diz que o dom gratuito de Deus é a salvação em Cristo Jesus, nosso Senhor. Então, Senhor, alcança nossos corações nessa noite. Aqueles, ó Pai, que já entregaram a vida ao Senhor, que venham sair daqui nesta noite alegres, fortalecidos, agradecidos ao Senhor em saber, Senhor, que estava perdido e o Senhor nos libertou, éramos escravos do pecado, o Senhor nos libertou. Em saber, Senhor, que estávamos nas trevas, ó Pai, fazendo aquilo que não agrada ao Senhor e o Senhor nos transportou para o reino do Filho do Seu amor. O Senhor nos trouxe para a luz. O Senhor nos redimiu e o Senhor perdoou nossos pecados. Ó Pai, sabemos, ó Pai, que nós não merecíamos, ó Pai, porque o salário do pecado é a morte. Mas o Senhor nos alcançou, o Senhor nos amou primeiro. Mesmo nós sendo inimigos do Senhor. Assim também, Senhor, é para todo aquele que nesta noite ainda não fez a sua decisão. Ó Senhor, que nesta noite, Senhor, o Senhor esteja alcançando esses corações, essas vidas, para a honra e glória do Teu nome. Que eles não venham ter vergonha, ó Pai, de confessar o Senhor. Que eles não venham ter dúvida, mas que Teu Santo Espírito tenha esclarecido cada um nesta noite, Senhor. De forma, Senhor, que seus corações tenham ardido. De forma que eles tenham ouvido, Senhor, o Teu convite de se arrepender. Ó Senhor, essa Tua maravilhosa graça, Senhor, de libertá-los do pecado, porque nós não saímos sozinhos. Ó Senhor, de saímos das trevas, Senhor, para o reino do Filho do Seu amor, Senhor. Quanto amor o Senhor nos oferece. Ó Senhor, para saímos e nos livrarmos também da ira do Senhor. Ó Senhor, o Senhor que nos redime, o Senhor que perdoa nossos pecados, o Senhor nos dá a chance, o Senhor dá a chance nessa noite, Senhor, para quem ainda não entregou a vida ao Senhor. Ó Senhor, alcança, desde já te oramos e pedimos, em nome de Jesus. Amém. Se você entendeu nesta noite a sua real condição perante a Bíblia, e você nesta noite quer entregar a vida ao Senhor, gostaria que você levantasse a sua mão para a gente estar orando por você. Quem aqui já entregou a vida ao Senhor, fique de pé. Quem aqui já entregou a vida ao Senhor, fique de pé. Quem aqui já entregou? Esses, eles estão dizendo que já entregaram a vida ao Senhor. Pode sentar. Quem ainda não entregou? Você quer fazer isso nessa noite? Você quer se levantar, entregar sua vida ao Senhor e a gente orar pela sua vida? Para você sair das trevas, ser transportado das trevas para a luz, para você ser redimido e perdoado nesta noite. Dormir tranquilo, certo, de que um dia você vai encontrar com o seu Senhor. E que a certeza de você morar no céu, você entregou a vida ao Senhor. Que o sacrifício de Jesus na cruz não foi em vão. Ele morreu no seu lugar para lhe perdoar. Você quer fazer isso nessa noite? Amém. Eu quero aqui divulgar um convite, né? Sábado agora temos um convite para um jantar de casais. Então, se você ainda está aqui na nossa igreja nesta noite, se você ainda não deu o nome, dê o nome à irmã Maria, tá certo? Quando terminar o culto. Se você tiver alguma dúvida, também pode nos perguntar. Pretendemos fazer sábado, 7 horas da noite, né, irmã? Sábado, 7 horas da noite, vamos ter um momento só para os casais. Se possível, quem tiver criança, tentar deixar em casa ou com alguém olhando, né, para a gente ter um momento só com casais, tá certo? Não precisa ter vergonha, vai ser um momento maravilhoso. A gente vai ouvir uma palestra e depois a gente vai jantar junto. Né? Todo mundo mexe a orelha, todo mundo mexe a bochecha quando está comendo. Isso é normal. Não precisa ficar com vergonha. E... O problema é de pior. Ela é o esposo dela, não vai. Pronto, a gente vai ver. Tá certo? Então, se você ainda não deu o seu nome, se você souber que tem um casal que ainda quer participar e não deu o nome, também pode, tá certo? Conversa aí com a irmã Maria no final do culto. Irmã Maria, vem fazer a oração final, pra gente dar a bênção. E aí a gente conversa sobre o jantar, tá bom? Deus abençoe a todos, uma boa noite.
só vocês para a gente ficar de pé, para fazer a oração final. Pai, te agradecemos, Senhor, por esse momento, Senhor, pela tua palavra que é viva e eficaz, Pai. Que possamos, Senhor, guardá-la em nossos corações. Abençoa cada um que aqui presente, Pai querido. Abençoa, Senhor, os casais. Abençoa cada um, Senhor. Despede em paz para os nossos lares. Abençoa, Senhor, teu servo também que vai viajar, Senhor. Nos leva em paz para aquele lugar, Senhor. Abençoa cada lar, Senhor, cada vida, cada família, Senhor. Que tu possa abençoar as famílias, meu Deus. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Receba a bênção, que a graça do Senhor Jesus Cristo e o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo seja com todos vós, agora e para sempre. Amém. Deus abençoe sua vida, tenha uma excelente noite e até sábado para os casais e os demais até quarta-feira, se Deus quiser. Tá bom? Um abraço a todos. Ai, irmã Zefinha, para tirar foto.